Ah, moleque. Fala Dá um que healing é agora. Fudeu. Mas nós temos que jogar todo junto, todo mundo mid, mano. Todo mundo junto. Acho Se que é jogar junto, a Willow come a gente. Come nada. Pra matar ela. Na verdade, o que a gente tem que fazer é escolher quem vai curar quem. Eu curo todo mundo. O meu não tem como escolher. Mais fácil. O meu não tem como escolher, não. Vai pra todo mundo. Meu é generalizado. Você ah, nós temos que padeira, mano, pra não derrubar esse cachorro da árvore. Senão não vai dar. Pô, oh, mano, por que a gente tem essa ideia de retardado, velho? O inimigo fez na hora parece atenção. Que vai dar mó certo, mas dá mó errado. Não, mas nunca parece que ia dar certo. Ah, mano. Nossa, pesado esse, hein? Vocês já mataram alguém? Tem uma tipo usinha no começo ali. Bora todo mundo no meio então, tô de ult aqui. Genus, Genus tá de ult? Não. Que hora é ponto isso, de mano? Captura surgindo em 15 segundos. Pode ficar quieto, quero dormir. Qual é, gente? Isso é assim, cara. 5, 4, já não basta o bagulho 3, do edifício, agora 2, da mãe também é foda, um. Gente. Fecha a porta do seu quarto aí, por um favor. You're mine. Ah, é piranha, eu tô em mim. O inimigo fez uma matança. Ele tava em direita. Eu não acredito. Mata lá, eu vi. Lembra, né? A gente ia ficar mid junto. Abraçado. Ô, mano, e o ponto? E o ponto? Defenda a carroça. Me ajuda aí? Tentar ficar junto com você aqui, mas. Aí eu morre. Não passou direito aqui. Tô no ponto. Um de vida, Strix. Beleza. Tirei Strix. Aí, pô, nunca critiquei. A gente só começou a jogar agora. Está tudo dentro da casinha, está passando esquerda. Estou passando esquerda aqui, ó. Passando esquerda. Ô, oh, louco, mano, como que ela me matou? Ô, oh, louco. Não passou a esquerda atrás aqui. O maluco tava em formato cara de galinha. Até a vida chegar no zero e te mata. Caralho. Eu vou ficar, vou tentar ficar mais atrás. Mas até tirar você. Faltam 30 segundos. O inimigo fez uma matança. Bom. O Jean trocando o picô. 15 segundos para terminar. 10, 9. Nossa, eu tô errado, velho. 7, 6, 5,
4. Nossa, da puta! Ó, o cara não morre não, mano. De novo a solte de piranha. Pelo menos a gente pegou um ponto. De zero nós não vai. Bora girar o mid então. É, ó. Eu falei isso. Narutinho tem problema de cabeça. Mas não tava ninguém no mid, tava vindo atrás do maluco de céus. Tem que tirar o Willow. Vou cair em mid. Bora no mid. Ponto de captura surgindo em 15 segundos. O negócio é meter uma moral pra poder ultar o mais rápido possível. É. Agora cinco, que eu fechei Reju, eu vou fazer moral três, e crono. 3, 2, 1. Aqui, ó. Pensa no moleque. Acabar, né? Mano, será que tá todo mundo com o mesmo... com a mesma classe, tá utilizando cura pra todo mundo, né? Tirei suíte. Bom, todo mundo mid, o Natin tá lá na puta que pariu. Tô matando os cara, porra. Boa, é boa. Tá bom não? Tá ótimo. Maluco ignorante, velho. Cara, tudo me critica, bicho. Entendo essa opressão. Onde você tá indo? Ataca aí todo mundo, ataca todo mundo que eu curo de longe. Escute a carroça. Leão, mano. Será que eles deixaram? Volta. Olha o cão aqui comigo. Volta. A sniper! A esquerda tem. Bora fazer isso, bora ficar só capturando o ponto da GG. O inimigo fez uma matança. Tô esquecendo de me curar, velho. Olha, filha da. Tomando seu cu, Willow. Maldito. Naruto, o que? Joga poção. Ela cura, sabe? Eu estou esquecendo dessa merda. Ô louco. Olha essas séries, mano. Nossa, séries bate muito, mano. Acerta ninguém... ele! Aí, Juninho, tu é sniper com essa porra. Eu sou. Eu tô batendo. O problema é que os caras ficam com um de vida e só. Nossa, velho. Quem que é o cara que mais toma ult nessa porra desse jogo? Volta. Já tô chegando. Faltam 30 segundos. Volta de novo. Restore my strength! Atrás os caras tentam empurrar o carrinho sem eles ver. Só tentar passar direita, mas eles não vai deixar terminar o carrinho sozinho não. Senão dá pra ser eles passar invisível e pegar. 10, 9, eles estão aí. 8, 7, pera aí. 6, ah. 5, 4, tá. 3, 2, 1. Então segurar a carroça. Prorrogação. A Willow tava de defesa. O inimigo fez uma matança. Bela ult, viu, Juninho? Parabéns. O inimigo fez uma matança. Tô de ult já. Aí, mano, o bagulho é você ultar nos caras lá no meio, que aí eu vou ultar também. Vou transformar geral em galinha, você espaço o céu. Pode ficar. Era bom que o Grok tivesse de ult. Bora passar o Cerol nesse escudo, né? Passar o Cerol na rabiola. Caramba.
Mano, deixa eu ver os itens desses caras. Ponto de captura surgindo em 15 segundos. The universe! The universe! I am the Alpha and the Omega. I shall sustain you. Olha o login do cara, tipo, 5, 4, 3, 2, 1. Mano, acho que não sei outro, porque se o cão for ultar pra tentar pegar alguém, eu consigo tirar a ult dele. Ele acabou de ultar em mim, mano. Então esquece. Ele não tem ult, não. Ó, o cão tá aqui em cima, vai descer pro meio. O inimigo está massacrando. Nossa, velho, o Strix tá lá no canto. O inimigo eliminou dois. É agora que a gente faz a ult? O geral morreu. Tenta acertar no ponto lá, ult, Genos. Vai tentar. Ah, mano, eu vou tomar no cu com essa porra desse aimbot. Boa. O inimigo está incontrolável. Vai, Grok, que dano. É tudo teu, mano. Piradinha. Ah, não, né, amigão. Você é um careca. Tô tendo high ground aqui depois da morte dessa. Ô, oh, vai pro meio alguém, mano. Ajuda lá. Ah, eu tava ali, matar geral agrupado ali. Ponto, vai pro meio. Eu tenho uma montaria aqui. Ponto, ponto, ponto. Ah, que não. Isso. Ah, eu vou dormir, mano. Vou fazer moral agora. Você dá ideia das besteiras e depois reclama? Nada, pô, eu vou dormir que eu tô cansado mesmo. Tá fazendo de quê, parceiro? Eu tenho que... Também aqui, as ideias tortas pra gente perder e depois vai dormir. É? Como se você ficasse jogando aqui agora, eu sou desgraçado. Junior falou. Agora. Eu fiquei correndo até agora pra poder me jogar uma rana. Ah, tenta aí, não. Tô de saideira, hein? Isso é minha última. Demorou, demorou. Ainda foi o melhor suporte, hein? Orgulho de ser hétero. Bora, Juninho, puxa essa porra. Eu tô estartando alguma coisa, alguém tá saindo aí dessa porra. Tem porra nenhuma. Tô pedindo pra ele iniciar esse bagulho. Olha aí no sistema, ó. Olha aí no sistema, quantas vezes eu fiz. É a vez do seu time banir. Esse daqui a gente ganha. O time inimigo está banindo. Lembra desse mapa? Que é assim, tank. É a vez do seu time banir. Você é o famoso, comete suicídio, volta pra base e ganha. O time inimigo está banindo. Tem alguém aí que vai de dread? Mas que maneira. Dá pra combinar com uma... Vamos ver o pique dos caras. Aqui dá mais dano, hein? É amigo, não precisa de mais nada. Que nada, pô. Tá louco? Olha lá, ó. Se ele tiver aquela skin, fudeu, viado. Já deu claro. É. Posso fazer um Strix pra pegar esse dread aí. O bagulho é o flanco de lane. Esse mapa de Strix não dá bom, não. Dread nem fica no campo de visão e fica parado. Uma vez eu peguei uma Kinesa aqui, garoto. Que caralho. Eu nunca xinguei tanto uma pessoa. Cala a boca. Você não tem direito de falar porra nenhuma. Não, dá pra fazer um Drogues aqui, velho. É, dava bom uma Willow e uma Tyra, viu? Pô, mas que nível é seu Drogues? Não, mano, tem que ser Drogues level 6. Nível 30 aí, dá pro gasto? Não, tem que ser um level 6, a gente pegou um level 6 que é na delícia. Vou fazer esse Drogues então, hein? É, já, faz a lendária do chamuscado.
Você vai fazer 47 kills fácil, bicho. A emboscada é do Fernando, cara. Você nem sente. Didiguinha Gamer 27. Nome bom, nome bom. O belo do nome. Ó, oh, Will, já voltou pro platino. Coisa boa, coisa boa. Aqui no meu tá o 5 online. Ixi, bom. Um vai abandonar. É a vez do seu time banir. Todo mundo subiu de novo. Agora a gente sabe o que a gente pode fazer pra dar certo. Garantir aio. Ô, oh, barão todo mundo flanco. Bora, bora, bora. Não. Porque você vai gerar o dano. Time banir. Tem nada a perder, mano. Você é louco? Tem sim. Tô. Sua conta já todo 3. O time inimigo está banindo. Coisa boa, mano. Do 1 que não passa, relaxa. Deixa eu ver. Ai, tá boa. Os caras tão indecisos, velho. Deve ser aquele mal. Estão discutindo. Vai com. Aposto que tem um Narutinho lá do time deles confundindo todo mundo. Ah, valeu. Boa, velho. Ah. Fazer aquele dread, então. Ô, não, mano, não. Deixa na mão do Juninho. Deixa na mão do Juninho, na moral. Na moralzinha? Na moralzinha, velho. Demorou, então. Fala o que você quiser pra jogar, pode pegar. Ah, botou confiança no Juninho aí, do dread. Fica pra ele a história do dread, Juninho. Não, não. Quer que a gente explique? Explica aí, velho. Fala pra ele, mano. Mano, tava ajudando, mano, tranquilo, tá ligado? Aí eu tava você guardando. Você pode fazer seu pique aí, cara. Conseguindo. Isso. Tava guardando cristal pra poder jogar, né? E comprar parte de batalha, essas coisas. Aí o cara ativou o reforço de skin. Aí eu fui pegar a skin do Dread, tá ligado? Aquela de robô dele lá, sei lá que porra que é. Aí foi, eu cliquei pra escolher. Aí, tipo, o jogo simplesmente foi e consumiu 800 cristais, meu. Nossa, velho. E hoje em dia ele é o rei do outfit. Como se eu tivesse comprado a skin, mano. Resumindo. Caralho. Rei do outfit. Zerou. Põe ela aí, mano. Boa. Coitado, mano. Caralho. Quanto que é essa roupa que você tá no corpo? 800 dólares. Eu vou de quê aqui? Aí de nada, de... Pip. De macoa, de... Uh-huh. Macoa é mid, mano. Personalize neto, seu tá, campeão. Tá funcionando ainda. Terminus. Lógico. Eu não tenho...
eu não tenho comportamento bom suficiente pra jogar de términos mid, eu avanço, saio andando. Mete o louco. Esse aqui que eu tô é o das torretas, né? É, velho. Essa porra. Ei, moral. Tá bom. Porra, manda de novo, então manda de novo, então duvido. Manda sem ouvido. I will protect this land with my very being. E faz isso com você. Ô Edney, só faz isso com você porque você não troca comigo, ele não faz isso. Eu que faço com ele, ele não aceita. Mentira do caralho, você nunca pediu pra trocar comigo, Dave. Ah, não? Veremos na próxima. Service Franco, ó. Service Franco. Ó, apareceu pra mim que Narutinho caiu. Deu ruim, deu ruim. Não, eu tô achando que ele caiu mesmo. Ele caiu, apareceu que tá offline. Aí é moio, hein? Ah, pelo menos aí não vai ficar avançado demais. Cara, ponto, ponto. Já tá melhor. Ai, yeah. O foda de quando o Narutinho cair, não volta. Costuma voltar, meu irmão. É. This place was once peaceful, and it shall be so again. Já meteu um raio. É, é. A batalha vai começar. E tinha um... Como é que é o nome aqui? Aqui. Vou até rir. Cinco, quatro, três, dois, um. A batalha começou. Boa sorte. Form up and follow me in. I knew you'd have my back. Enemy behind us. Parece pra mim. Toma. O inimigo matou primeiro. E adivinha quem foi? Thank you, my friend. I'm not. Nossa, são dois que estão aqui, velho. Eu já tô curando, mas tá foda. Tem um Androx aqui, mim aqui, ó. Precisa dessas bombas lá no mid. O cara voltou ainda, não? Pro inimigo fez uma matança. Mother, protect me. I am besieged. Your aid is appreciated. Defenda. Trix passou costa ali uma hora. Passou não. Ele tá lá na base. Ele tá lá no mid. Flash out. O inimigo fez uma matança. Flames consume me. Unbreakable. This is no thank place you, to my die. Friend. Oopsie daisy. Oh,
Vem pra mim. Boa, Fury. Aqui, ó, na esquerdinha aqui, ó, Genos. Pega o Genos. Tem ando na carroça. Nossa, a Fúria tá uma gostosinha, hein? Your aid is appreciated here. Vem, Ash, pera. Vem pra mim, Ash. Strength of stone. Vem pra mim, Ash. Vem pra mim, Ash. Ó. Pega ele, pega ele, pega ele, pega ele. Thank you, my friend. Faltam 30 segundos. A droga que passou direito. Pode estar de dread, mano. Ninguém passou direito, não. A droga que passou dentro da caverna. Passou não, matei já. Foi mal. Vi nada. Vem pra mim, Ash. 10, 9. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tem Genos nas costas. Passou todo mundo. I am immovable. Vem pra mim, André. Vem pra mim, André. Ah, a Inara entrou na frente. Foi mal. Pronto, chegou. A Inara entrou na frente. O inimigo mal. Fez uma matança. Relaxa. There's a sniper. Not yet. Tá curando gostoso. Eita. Delícia. Tô chegando, Inara. Tô chegando, tô chegando, tô chegando. Tô. Ah, entrou na frente, porra. Oh. Tem Androxus em mim. Esqueceu da carroça, Mr. Beric. Ele usou o F e saiu do círculo. Nada do cara voltando. Vai voltar não, filho. Quando ele cair, não volta não. E eu vou mentir pra vocês não. Acho que ele não caiu de propósito, não. Alguém falou que ia dormir? É. Ah, não vai voltar não. Volta não. Ponto de captura surgindo em 15 segundos. Blimey. 5, 4, 3, 2, 1. Ele falou que o computador dele ele reiniciou na atualização. This is my domain. Your aid is appreciated. I will withstand this attack. What's out behind you? You are not welcome here. Last one standing wins. Tem Androx atrás. Ah, mas tá cercado. Eles estão agrupadinhos aqui na direita. Tá os. Nós estão fazendo muito com a noite. Oxi, solado, início, Fúria. Solado, vi. Eu tô aqui, o arpão nele atravessou, ele não pegou nele. Eu vi. Pare a carroça. That stinks.
Bug! O inimigo eliminou. Ai, que filho da puta. Que nem pautar nem nós. Bora ficar juntinho, Fúria. Que Sandrox não tem vez, não. É? O foda é que eu tenho que ir atrás da Ashe por aí, ó. O inimigo fez uma matança. Vem pra mim, Ashe. Filho de uma puta. I will still stand firm. Back to the fight. O inimigo está incontrolável. Mother, protect me. Droga, isso. I can't. Flash out. Pegar um ficante não, mano. Valeu. O bot tá jogando igual o Narutinho, vai pro ponto com gelo. Não, ele tá igualzinho, é. Selvagem. Aquele negocinho da. This is my domain. Your aid is appreciated. From the shadows, you're mine. Ah, mano, pelo amor de Deus. Me segura mais um pouquinho que você vai ver se eu não volto, seu trouxa. Watch out behind us. Watch your backs. They are flying. Trouxa. Faltam 30 segundos. O Drox se matou ali. É o Beric que tá quase morrendo. Porra, morri. O inimigo eliminou dois. Ah, mano. Pra segurar isso. O inimigo eliminou. Joga a granada lá no escrito. O inimigo fez uma matança. Tava um Drox em cima ali, foi mal. 10, 9, 8, 7, 6. Ih, mano. I will still stand firm. Darn it! Ponto de captura surgindo em 15 segundos. Se stunar os caras no mid lá, eu consigo 4, matar 3, geral. 2, 1. Vou estar com a ult em cima da sua ult lá. Vou passar a esquerdinha aqui, Dredd. Pode vir. Androx está aqui, vem. You are not welcome here. Sniper. Flash out. Ele deve tá putaco. Avance, Nato. Mandei negócio, pode ir. Mandei raio, vai stunar todo mundo. Falei? Vem cá pra te dar cura, vem. Ó, o Genos vai esquerda aí. Até que você cura. Ah, mano. Enemies behind us. Putaria pra chegar aí rápido. Tô indo. Ô, mano, tá com A menos e dando maior pressão. I will withstand this attack. Thank you, my friend. Androx está nas costas. De novo ult, velho. Strength of stone. What's out behind us? Deixa escapar essa loja não. Vem nada. Step into the light. Nossa, mano! Porra! O cavalo do até drift.
Engraçado. Eu tinha comprado montaria na outra rodada, agora eu tinha que comprar de novo. Nossa, Drox tá costa aí. Drox os costa, cuidado. Passei vazado em inimigo. Nossa, instant kill. O inimigo fez uma matança. Chegando, Ash. Tô chegando, Dredd. Faltam 30 segundos. What's your step? Ai. Watch out behind us. I am besieged. 15 segundos para terminar. O inimigo fez uma matança. 10, 9, vai ponto, vai ponto. 7, ah, eu vou morrer. 6, 5, 4, 3, 2, 1. O inimigo eliminou 2. A Eve tá parado. Ah, tô esperando o time. Esperando eu. Quase. Darn it! O jute de novo, Ash. Fecha cauterizar. Ponto de captura surgindo Dredd em 15 segundos. Vou fechar já. Eu tô de ult, estou na geral lá que é varal. 5, 4, tá pegar pelo menos 2. 2, 1. We must return. Enemies behind us. Thank you, my friend. I will withstand this attack. Strength of stone. Our front line needs help. Vem, Ash, pro mid, vem, Nara, pro mid. Vem pro mid, incontrolável. Porra. Tem que cair mid. Não. O inimigo fez uma matança. Já era. Tô chegando pra curar. I will still stand. Cuidado aí, cuidado aí, cuidado aí. Ui, caralho. Se esconde aí, Fura, eu tô chegando. Pula ponto, pula ponto, pula ponto. Nossa, a Eve pegou ponto. Me fudendo. Tô falando. Fomos longe ainda com um a menos.